Meu nome é Kim Gil, a minha formação é engenheiro. Estou aposentado nessa profissão, mas continuo trabalhando como autônomo com a minha esposa. Diferentemente dos meus colegas do Centro Taoísta, eu conheci o professor Tsai numa excursão que fiz à China em 2005. E ao retornar, aceitei o seu convite. Comecei a frequentar a aula de meditação em Tai Chi em 2006. De 2006 até hoje, raramente deixei de fazer meditação e exercício de Tai Chi Chuan, tais como abraço de árvore, puxar o corpo do poço, remo. E graças à prática desses conhecimentos recebidos, obtive muita melhoria na saúde, no relacionamento pessoal e no trabalho. Nos últimos anos, o professor Tsai introduziu a explicação de Tao Te Ching na aula. Então, passei a perceber a importância de manter sincronizado com a natureza para seguir o caminho do Tao. E que seguir o caminho do Tao é muito mais do que conseguir boa saúde, é evoluir espiritualmente através da constância na prática de conhecimentos taoístas recebidos e compartilhar com outras pessoas esses conhecimentos para que eles também possam evoluir. Gostaria de manifestar minha profunda gratidão ao professor Tsai e ao mestre Pailin, pois foi ele quem transmitiu esses conhecimentos preciosos para o professor Tsai, que por sua vez está transmitindo para nós. Gostaria de agradecer também ao professor Tsai por ter me aceito como discípulo taoísta, para que eu possa aprofundar meus conhecimentos taoístas. O professor Tsai sempre tem ressaltado que o treino de Tai Chi e de meditação tem que ser feito com constância. E disse: não vamos comemorar uma melhoria de algumas semanas, alguns anos, e sim, vamos verificar se houve melhoria depois de prática de pelo menos 20 anos. Aí sim teremos dados concretos para checar se a prática de energia trouxe melhoria na saúde e na longevidade. Ficou estabelecido que o evento Clube 20 anos de Cultivo de Saúde e Longevidade será realizado em 2025. Então, espero que até lá os alunos façam depoimentos no blog do Centro Taoísta dos benefícios de saúde e relação pessoal e profissional para que possa ser comemorado nesse evento.